Olá, meus queridos amigos conectados no Cordas de Música, sejam sempre bem-vindos em nossa escola virtual de música, aí dentro da sua casa. Estamos de volta com mais aulas de guitarra, com uma pequena participação de um violão, possivelmente a música inteira também pode ser tocada na sua guitarra, né? E nós vamos aprender um clássico da lendária banda britânica Led Zeppelin, com a música Stairway to Heaven. E sempre dando aquele aviso importante para você, que é um assinante em nossa plataforma, você sabe que quando você é assinante, você tem privilégios, né? Além de ter acesso a todos os nossos cursos, você também tem acesso ao material especial diferenciado para você estudar cada aula. No caso dessa videoaula, clicou no link abaixo do vídeo, além de você baixar em PDF toda a tablatura do jeitinho que eu toquei, né? Você também vai ter acesso às trilhas de estudo dessa música, ou seja, dois backing tracks personalizados, tá? Um com o metrônomo sem a guitarra e o violão e o outro com todos os instrumentos para você poder estudar. E o bacana é que ele tem um clique de 5 pulsações antes de começar a música para você poder entrar no tempo certinho na hora de você estudar, antes de você tocar com a sua banda. Então, se você ainda não é um assinante, não deixe de assinar e ter acesso a todo esse material. Você vai gostar. Agora, conversando sobre a música, né? Chama gente de um arranjo muito bem elaborado, com duração de 8 minutos e 2 segundos, no arranjo original, né? Na gravação original. E essa música ela faz parte do quarto álbum da banda, que vendeu muita coisa. Essa música ela foi considerada por muitos críticos aí um dos melhores e mais tocados e mais interpretados clássicos do hard rock de todos os tempos. Chegou até uma época que as pessoas não aguentavam mais ouvir essa música. Toda a banda sabia tocar esse cover, né? Fazia o cover dessa música, né? E basicamente, até hoje você entra em alguns estúdios e tá lá, proibido tocar Stairway to Heaven, né? De tanto que essa música é tocada. Mas essa música você não pode deixar de tocar, você não pode deixar de aprender, porque é uma lição com muitas informações que vão te enriquecer bastante. O arranjo, ele é bem envolvente, porque ele começa devagarzinho, com apenas uma pegada de violão erudito, né? Uma coisa mais assim diferenciada, com acompanhamento de algumas flautas, e entra a melodia vocal, e a música ela vai crescendo do início ao fim, chegando ao ponto de entrar uma guitarra rítmica ainda com um som limpo, depois a bateria entra lá depois da metade da música, e aí a música vai crescendo, ela vira um hard rock com solo envolvente, intrincado, muito bem feito. Após a execução do solo, nós temos ainda a parte mais pesada da música, mais swingada, pesada, com riffs, finalizando de forma triunfal. Então, uma música realmente que vale a pena você não apenas tocar, mas você analisar a composição e os arranjos. Agora, quanto ao nível de dificuldade, não estamos diante de uma música difícil, por incrível que pareça. Ela é trabalhosa, mas ela não é impossível de você tocar, né? Porque basicamente a parte que envolve violão, você tem que ter um pouquinho de base aí de harmonia, né? Você tem que ser bom um pouquinho na construção dos acordes, uma pistana bem firme, né? Uma dedilhação bem interessante. Na tablatura eu coloquei a dedilhação exatamente como é executada no arranjo original, né? E na parte da guitarra nós temos a execução rítmica bem interessante, no qual você vai usar uma paletada híbrida, né? No qual você utiliza a paletada junto com a execução de dedilhação com dedo M e com dedo A, né? Médio e anelar. E quando entra o solo não é dos mais complicados do Jimmy Page, né? Porque esse solo ele é todo construído em cima de duas escalas, né? A escala pentatônica de Lá menor e também a escala diatônica de Lá menor, né? O solo todo é pensado em cima dessa tonalidade, né? E nós temos aí a presença de muitos bends, né? O Jimmy Page, ele abusou desses bends. Então, tá aí um grande desafio para você em relação ao solo. E você trabalha bem, basicamente, toda a extensão, quase toda a extensão do braço da guitarra, né? Agora, algumas histórias engraçadas que envolve essa música, que eu não posso deixar de comentar aqui com vocês, né? Bem no comecinho dos anos 80, ali mais ou menos por volta de 1982, um daqueles comitês famosos religiosos americanos sugeriu banir esta música de todos os veículos de comunicação. Você sabia disso? E você sabe qual o motivo? Rolou um boato que se você pegasse
o vinil dessa música e colocasse nessa música e que você tocasse com o dedo na rotação ao contrário, você ouviria uma espécie de uma oração do diabo. Olha só que loucura, né? Bem característico de pessoas lunáticas, fanáticas, sem nenhum pingo de juízo na cabeça, né? É claro que isso serviu até como um marketing da música, deixando a música ainda mais conhecida. Mas, polêmicas à parte, uma coisa é inegável, né? A música é simplesmente linda e maravilhosa, e para você que curte uma boa guitarra, você não pode deixar de aprender esse grande clássico no qual faço questão de ensinar essa música aqui dentro da nossa plataforma para você, tá certo? Bom, agora vamos em si a primeira parte da música, né? Nós estamos diante de uma execução de violão muito bonita, no qual é interessante você aprender esses acordes. Ó, Lá menor. Aí a gente tem aqui, ó, o mesmo Lá menor com a nona adicionada com baixo em Sol, né? Depois eu tenho aqui um Lá menor com baixo em Sol somente, um Ré com baixo em Fá sustenido, depois um Fá com a sétima maior, e depois uma passagem do Sol com baixo em Si e Lá menor, tá? Então vamos conhecer essa introdução da música? Essa introdução ela é dividida em duas partes. Eu vou tocar a primeira parte bem devagarzinho, seguida da segunda parte, para você poder acompanhar aí com a sua tablatura impressa do seu PDF que você baixou, né? Clicou aqui no link abaixo, você já tem aí o PDF prontinho dessa videoaula, tá certo? Acompanhe aí com o seu material. Momento entra a segunda parte da introdução, tá? Momento entra a voz, tá certo? Conseguiram acompanhar direitinho? Agora nós vamos bater aquele papo e aprender os segredinhos para você não errar na hora de você estudar isso aí. Vamos lá? Então, logo nesse início, é muito importante essa pestaninha aqui, ó. Essa pestaninha na quinta casa. Não desmonte ela, porque ela vai ser muito utilizada nesses três primeiros acordes aí, ó. Olha lá, tá vendo? A gente começa com uma dedilhação para baixo, da região grave para aguda, e depois ela vem só da aguda para grave. Olha lá. Ó, viram? Olha lá. E a dedilhação, ela é padrão. A gente sempre toca uma última notinha do acorde anterior na região aguda antes de você iniciar o próximo acorde. Perceberam isso? São detalhes que vão te ajudar na hora de decorar. Olha lá. Olha lá. Agora um salto. Sem a pestana. Aí eu tenho uma conclusão. Espero um pouquinho. E eu tenho um salto, um slide da segunda casa até a oitava, ó. Viram? Se você pegar da terceira ou da quarta, não tem problema, tá? Ouvindo lá o arranjo original, a gente entende que vem dessa casa em diante, ó. Tem que olhar exatamente para a oitava casa para você não ultrapassar a nota, tá? Ó. E rapidamente você monta o próximo acorde, que é basicamente a repetição do trecho dessa primeira parte. Ó. Você faz tudo isso com o polegar, né? Agora. Com uma pequena diferença, né? Porque a gente tem aqui, ó. O baixo agora é na fundamental, não é dessa notinha aqui. Agora é daqui, da quinta corda. E você desce da quinta corda em diante. Ó. Viram? Mesma coisa.
segunda parte. Ela entra agora em Dó maior. Eu tive um salto de corda, né? Não toquei a segunda corda, viram? Ó. Ré maior. Fá. Uma nota ligada, um Ré menor. Você já faz isso montando Lá menor. Tudo bem? Desse comecinho, ó. Tá? Continuando. Tá? Cuidado com esse dedilhado, ó. Tudo bem? Sol maior. Com a conclusão desse Ré maior com enfeite. A gente joga uma quarta nele, né? Olha lá, com o próprio dedo 4 eu tenho um pull-off agora. Continuando. Viram? Perceberam que esse Dó, quando você entra nele, você toca da quinta corda dedilhando até a primeira sem salto de corda? Mas um detalhe diferente da parte anterior, ó. Viram? De novo, ó. Bom, agora eu vou dar uma importante dica de como estudar isso com as trilhas que vocês já baixaram, né? Eu vou colocar aqui o meu retorno. Nós temos duas trilhas. Uma com o metrônomo sem o violão e a guitarra, mas com a presença dos outros instrumentos. E uma outra trilha sem o metrônomo durante a execução da música, mas nós temos a presença de todos os instrumentos, que são instrumentos guias, né? O violão e a guitarra. Vocês vão perceber que não é uma gravação do Led Zeppelin, é um cover de uma banda, né? Tocando bem direitinho, bem legal, né? Mas vocês vão perceber que alguma dedilhação do violão, alguns links de guitarra não estão exatamente iguais, né? Eu posso dizer que 95% igual, né? Mas tem 5% ali, uma notinha ou outra, que está um pouquinho diferente do Jimmy Page, né? Principalmente essa parte do violão. Se você for tocar exatamente lendo a tablatura junto com o violão da gravação, algumas notinhas não vão se encaixar totalmente, porque o cara colocou bem a interpretação dele, né? E eu procurei tocar no início do vídeo, seguindo exatamente como o Jimmy Page fez, para você aprender o arranjo autêntico, o arranjo original. Por isso que eu deixei essas duas trilhas, tá? Olha como é que funciona a trilha com o violão. Ó, tem um clique no início, ó, que é um compasso vazio, tá? Aí entra o violão. Bonito, né? E a trilha? Sem o violão e a guitarra, nós temos aí um compasso vazio e você entra no próximo compasso. Aí você não pode errar porque não tem um violão guia. O violão guia é você mesmo, ficando desse jeito, ó. Um, dois, três, e... As flautas, né, ó. E segue. O cara canta até bem, né? Então vocês perceberam que é uma sensação gostosa estudar dessa forma, que parece que você tá com a sua banda, né? E aquela banda que não erra, que geralmente quando a gente toca com a nossa banda sempre erra, né? Tá certo? Então tá passada aí pra vocês a introdução da música. Vamos conhecer agora o primeiro verso. Agora eu vou tocar junto com a trilha completa, pra gente poder não se perder. No primeiro verso, com a presença da melodia vocal, você tem praticamente a execução da introdução inteirinha com mais um pedacinho, né? Mais a metade da introdução com algumas pequenas variações, tá certo?
Eu vou tocar para você poder acompanhar aí junto com o seu PDF. Eu vou tocar junto com a trilha, porque são movimentos bem, bem devagar, não tem necessidade de eu tocar devagarzinho, tá certo? Eu tocando junto com a trilha, a própria voz vai te ajudar a se guiar, já vai memorizando o arranjo. Vamos lá? Do trecho que entra a voz. Primeiro verso. Saindo aí do finalzinho da introdução. Ó, a voz que vai puxar o violão. There's a lady. All the glitters is gold, and she's buying a stairway to heaven. Não tem o slide. When she gets there, she knows if the stars are foi direto, né? Closed, with the word she can get what she came for. Dó maior. Ainda em Dó maior. There's a sign on the wall, but she wants to be sure. Cause you know sometimes words have to mean. In a tree by the brook, there's a songbird who sings. Atenção. Sometimes all of our thoughts are misgiven. Novidades, hein? Mistério nenhum, né? Esse primeiro verso nós temos basicamente uma cola ali de toda a introdução, pequenas variações, né? Uma notinha a mais, uma notinha a menos, que você lendo atentamente a sua tablatura, vocês vão perceber todas essas diferenças. Eu só chamo a atenção para o finalzinho desse primeiro verso, que nós temos um dedilhado totalmente diferente do que já foi feito, né? Logo depois desse slide, ó, aqui já começa uma dedilhação A, M, I, M, A, ó. Com baixos intercalados, né? Eu toco o baixo do acorde anterior com o baixo do acorde seguinte. Tá certo? Ó. Ó. Viram? Olha lá. E aí a gente faz esse acorde aqui, ó. Tá? Sol com baixo em si, e entra no Lá menor com a sétima. E aí entra já, a música, ela já entra o contrabaixo, que não tinha ainda, né? As flautas vão embora, e a música ela fica levemente mais swingada, tá certo? Acompanhe com a sua tablatura agora todo esse trecho. Esse trecho tem um nome, a gente chama de interlúdio. Vou tocar de forma bem quadradinha para vocês seguirem exatamente o que está escrito na tablatura aí, tá certo? Ó. Daqui a pouquinho a gente toca isso junto com a trilha. Não vou nem tirar o fone, já vou daqui pra frente eu vou ficar direto com o fone, não reparem, tá? Então, basicamente, nesse interlúdio, né, nós temos agora acordes abertos, né, acordes bem interessantes, que se você tocar no violão de 12 cordas, fica bem parecido com o original. Se eu não me engano, essa parte ela foi feita com violão de 12 cordas, né? Não é à toa que o Jimmy Page, em algumas apresentações lá, 30, 40 anos atrás, com aquela guitarra de dois braços, parecida com essa, com uma única diferença, né? Aqui eu tenho um violão e tenho uma guitarra, né? Ele tem uma... Eu esqueci o nome do modelo daquela Gibson. Me fugiu agora, né? O braço, a parte de cima, você tem uma guitarra também, só que com 12 cordas, né? São 6 pares de cordas, então é um som com aquele efeito de um chorus, né? E a parte de baixo, uma guitarra simples. De 6 cordas, tá certo? Vamos conhecer então os acordes? E
Então, como eu já disse, ó, Sol com baixo em Si e eu tenho Lá menor com a sétima. Essa sétima, a notinha Sol aqui embaixo, ó. Lá menor normal, eu tenho aqui um Ré com nona. Dois toques, deixa eu abaixar aqui um pouquinho meu violão. Dois toques aqui na região grave. E uma leve swingada, né? Duas vezes a palhetada alternada. Em cima do Ré maior, eu tenho os baixos para puxar, para cair no Lá menor com sétima de novo. Sol, Lá menor, eu toco a quarta corda solta, eu vou fazer um Mi menor lá embaixo. Um pedacinho do Ré e um pedacinho do Sol, viram? Ó, e eu tenho baixo no meio disso tudo. Tudo isso é bem mais swingado, tá? Ó, você faz esse baixo se você quiser, tá? Ó. Lá. Tudo bem, pessoal? Aí agora a gente entra no verso 2, ainda com o violão. Bem, agora eu tenho que explicar para vocês várias observações muito importantes do verso 2, tá? Primeira coisa, a palhetada híbrida. Você vai tocar tudo isso agora utilizando a palhetada na região grave e a dedilhação com os dedos médio e anelar na região aguda dos acordes. Outra informação muito curiosa, muito importante, que pouca gente observa isso. Só observa quem realmente tem um ouvido muito bom ou quando você escuta essa música com um bom fone, né? Vocês podem perceber que nesse trecho, ó... A maioria das bandas cover, né, toca desse jeito, tá? Mas isso aqui quem faz é a guitarra. Nesse trecho do verso 2, a guitarra dobra com o violão, tá? Apesar de eu ter tocado aqui só o violão, depois eu fui pra guitarra, aqui a gente tem um efeito muito bonito, que sempre no início, todo o início dessas frases em Dó maior, o violão vai para uma região aguda, a guitarra vai para uma região grave. Tá? O violão faz exatamente isso aqui, ó. E a guitarra... Viram que diferente? Vocês devem ter percebido que quando eu toquei isso no início do vídeo, né? Quem realmente conhece a fundo a música deve ter estranhado. Ué, parece que o farol ferrou e um trecho diferente. Caraca, eu não conhecia esse pedacinho. Na verdade, o violão sempre toca assim, até o final da música. Na música inteira, inclusive na parte do hard rock, você tem a presença do violão tocando, né? Na medida que a gente começar a avançar mais pelo arranjo, eu vou explicar como a gente toca também a parte de violão. Você pensa que é só a guitarra que vai lá pra frente? O violão vai junto, até o final da música, né? Mas nesse trecho, dá um efeito muito bonito originalmente se você tocar com o violonista e o guitarrista fazendo exatamente essas dicas aqui. A gente faz exatamente duas vezes a frase com o violão. Quando a voz dá uma cessada e fica só o violão e a guitarra de forma mais destacada, aí, no, na minha execução no início da aula, eu fiz a parte da guitarra do violão para chamar a atenção. Se você for tocar essa música sozinho, sem um violonista, só como guitarrista e violonista, né? Vocês podem brincar com esses trechos. Eu, quando toco isso na minha banda, eu toco uma vez o violão, a parte da guitarra, vou misturando para deixar a música ainda mais bonita. Vou tocar exatamente como está na tablatura e como eu toquei, para vocês poderem aprender esse trecho certinho, tá? Acompanha aí com a tablatura, ó. Repete. Agora a guitarra, ó. Interlude. Repete. Tá certo, pessoal? Conseguiram entender? Esse verso 2, basicamente, vai acontecer a mesma coisa com o verso 3, com o verso 4, o verso 5, exatamente essa mesma pegada. Entendeu o verso 2? Basicamente, você entendeu os próximos três versos. Detalhe que no verso 4, tá?
entra a bateria e é a hora que eu saio do violão e é a hora que eu toco na guitarra, tá certo? Mas o violão ele continua fazendo exatamente a mesma coisa. E naquele trecho que eu faço a guitarra no violão, originalmente o violão continua fazendo o trecho dele mesmo, né? Tá bom? Aquele trechinho diferente do sol com baixo em si, tá? E a guitarra retinha, a guitarra sempre fazendo também a mesma coisa do jeitinho dela, tá certo? Bom, conseguiram entender bem esse verso 2? Como eu já disse, entendeu o verso 2, você já entendeu mais ou menos mais aí uns 2 a 3 minutos de música, tá? Então quando o violão entra nesse verso 2, ó, eu faço a paletada híbrida, né? Ó, Dó maior, jogando a notinha Sol, né? Ó. Eu faço Sol com baixo em Si sem os dedos 3 e 4, coloco eles depois, ó. E um hammer-on em cima desse Lá menor. Olha lá. Cuidado com essa passagem, ó. É marcante isso, né? Isso acontece toda hora, ó. Antecipa esse Fá. Lindo esse Fá, né? Aqui eu tenho o Fá com a sétima maior e a décima primeira aumentada. É um Fá maior normal, pessoal, sem a pestana, tá? Lá menor. Aí eu tenho a passagem pra repetir. Agora a parte que seria da guitarra adaptada no violão. E um pedacinho do interlúdio que você já conhece. Acabei de tocar ele lá atrás. Tá bom? Esse interlúdio ele vai sempre intercalar os versos. Né? Ele é presente na música também o tempo todo. Bom, com isso, pessoal, a gente já aprendeu basicamente, rapidamente, os 3 próximos minutos de música. Porque o verso 4 você vai tocar desse jeito. Esse foi o verso 2, né? O verso 3 você vai tocar desse jeito. O 4 é onde entra a bateria. A bateria entrou, a pegada fica mais marcante, mas o jeito de tocar é igualzinho, não muda nada, só vai mudando a letra, tá? E o verso 5, o finalzinho dele é um pouquinho diferente, tá? Na parte do interlúdio, porque ele tem a preparação do solo. Mas já já a gente chega lá. Agora sim, nós vamos tocar com a trilha lá no finalzinho, saindo lá do primeiro verso da música, pegando aquela parte ainda erudita de violão, com detalhe, tá? Você tá no dedilhado e depois você pega a palheta. Macete, tem gente que prende a palheta aqui perto da captação do violão. Eu já gosto de colocar na perna, tem gente que toca com a palheta na boca. E vai, né? Eu coloquei aqui, sutilmente, aqui na minha perna, pra gente tocar na hora da transição, eu pego a palheta aqui. Se ela cair no chão, ferrou. Aí tem que tocar tudo com os dedos. Já aconteceu comigo isso, né? A parte do solo solando com o dedo ficou horrível, né? Bom, vamos lá? Vou colocar agora do finalzinho do verso 1 pra gente tocar aí o interlúdio todinho com a trilha. A gente vai tocar o verso 2, o verso 3, o verso 4, até chegar no verso 5 que tem novidade, tá bom? E a guitarra, galera, seguindo aquele conselho que eu te dei, a guitarra vai o tempo todo fazendo... se você tocar a guitarra nesse trecho da música, o início dela é sempre daquele jeitinho diferente, tá? Então vamos lá, saindo lá do verso 1. Então tem aquele slide, né, ó. Dedilhado durão. Palheta. Interlúdio. Guitarra.
verso 3. Guitarra. Vai entrar a bateria, hein? Ah, mas nessa hora, o que, que eu vou fazer? Eu vou mutar o violão e eu vou pra guitarra, porque nessa hora entra a guitarra. Aí vocês vão ver que a guitarra agora, todo início de frase de Dó maior, é feito daquele jeitinho, tá? Vou voltar um pouquinho aqui, ó. Eu vou tocar agora esse trecho daqui pra frente com a guitarra e não tem mistério nenhum, tá? Saindo então do verso 3 pra entrar no verso 4 com a bateria e a guitarra. Espera um pouquinho. Atenção. Verso 5. Atenção. Preparação do solo, né? Legal, entrou aí a guitarra, né? Vocês estão ansiosos para aprender essa parte, né? Eu também estou ansioso para ensinar para vocês esse trecho, né? Bem, conseguiram entender direitinho como é que funciona do verso 4 para cá, que entrou a guitarra? O violão vai fazendo a mesma onda, tá? A onda dele, né? E a guitarra tem aquele começo diferenciado, mas o restante é tudo igualzinho, né? Então, o baterista estava quase dormindo na música, simplesmente ele acorda, entra na música no verso 4. Nós temos o verso 5. Que o início dele é tudo igualzinho, porém, como eu disse antes, no finalzinho aí da repetição desse interlúdio dentro do verso 5, tem a preparação da guitarra, tá? Então, nesse momento, para você não ter dúvida, eu vou tocar o verso 5 sem a trilha todinho, para você acompanhar aí com a sua tablatura, tá? Depois a gente toca tudo com a trilha. Vamos lá? Acompanhe essa entrada que já temos aqui um enfeitezinho que você faz se você quiser, ó. Esse hammer-on é opcional, tá? É de efeito. Se você quiser entrar com a nota na cabeça, não tem problema não, ó. Ou... Viram? Então, vou fazer como está escrito, ó. Tá? Pode observar que eu estou utilizando uma guitarra com coros. Pequeno reverb, né? Continuando. Agora vão acontecer as novidades. Nesse sol com baixo em si, eu tenho que levantar o dedo 4, tá? Para cair no Ré maior.
Nós temos uma contagem, né? E agora com três palhetadas, para cada lado de palheta tem um tipo de ré. Ré com nona, ré maior e ré com quarta. Então, ó. Viram? Eu vou fazer isso três vezes. Tudo isso com mais swing, tá? Então, ó. Aqui, ó, olha que acorde bonito. Tá? Eu tenho aqui, na verdade, ó, eu tenho um dó com nona e a décima primeira, tá? Depois eu tiro a décima primeira, ó. Ó. Repito a sequência de ré maior. De novo aquele dó. Aí eu faço esse acorde aqui, ó. Tá? Eu tenho aqui um Si menor. Bonito, né? Si menor com a décima terceira. Esse Si menor, vocês vão observar que você estava swingando o tempo todo. Aí você dá uma freada para você dedilhar com a palheta nele, ficando desse jeito. Ó, vou pegar um pouquinho antes. Ó, swing. E agora ele. Eu tenho uma frase, ó, pra entrar o solo, tá? Então, esse Si menor é muito bonito. Ele tem uma décima terceira menor aqui embaixo. Mas eu uso a notinha Mi também, ó. E você entra no solo, tá? Eu vou voltar um pouquinho aqui a trilha pra gente tocar junto. Mais uma vez pra você observar exatamente o tempo disso aí. Cuidado que aqui todo mundo quebra, né? Todo mundo, quando tá ensaiando esse trechinho aqui, ó, você tem uma armadilhazinha. Ó. Aqui uma nota assim, fora do tempo. Ó. Ó lá. Na entrada desse ré novamente, o segredo para você não errar o tempo é esse tapinha no baixo antes dele, tá? De novo, ó. Olha lá. Viram? Vamos tocar isso junto com a trilha? Saindo lá do verso 4, né? Aquela parte do interlúdio, ó. Já segura aqui no dó. Agora. Tropecei naquele pedacinho perigoso, né? Porque me deu vontade de falar alguma coisa pra vocês e a coordenação motora quebrou, né? E aí, meus amigos, agora a gente entra no solo, tá? Eu vou trocar aqui o meu timbre, eu vou colocar aqui a distorção, tá? Uma distorção que o Jimmy Page usava, né? Um drive bem, nada muito forte. Se você tocar esse solo com distorção de heavy metal, que a maioria gosta de fazer, né? Você vai deixar um timbre muito carregado, né? Normalmente você pode usar um drive aí. Se você tem de 0 a 10 de potência, você pode colocar ele no 6, no 5, tá? Um timbre, você pode até deixar ele com um delayzinho fraquinho, um reverb fraquinho. No original a gente escuta um timbre seco, uma distorção seca, tá certo? Eu vou tocar o solo todinho pra gente conversar sobre ele, tá? Não repare aí essa chieirinha, porque às vezes esse horário que eu tô gravando aqui, dentro do estúdio, não sei o que acontece, não sei se liga a bomba d'água aqui por perto, acaba dando um hammer sempre quando eu ligo a distorção, em qualquer guitarra que eu tenho aqui. Todas elas têm aquele sistema anti-ruído, né? Tem jeito, às vezes acaba aparecendo um pouquinho de chiadozinho. Não repare, importante é o conteúdo da aula. Então vamos lá.
legal, hein? Então agora é hora de aprender o solo, tá? Vou tocar agora sem a distorção, pra gente poder pegar todos os segredos, tá bom? Acompanhe com a sua tablatura, vou fazer ele agora devagarzinho, sem a trilha, com o som limpo, para vocês observarem cada nota aí na sua tablatura. Então, tocando ele devagarzinho desse jeito, talvez ele fique assim um pouco sem sentido. É mais para você acompanhar exatamente a escrita aí da tablatura, tá? Mas é um solo, para quem já está acostumado a tocar guitarra com pequenos solos, né, em outras músicas, certamente esse solo não vai ser difícil para você. Você que tem que tomar cuidado com os bends perigosos que vão acontecer durante o solo, né? Porque a gente vai encontrar bends de dois tons, bends de um tom e meio, né? Tem que ter a pegada bem firme, né? E bastante precisão na escolha dos dedos na hora de executar essas pentatônicas. A maioria é pentatônica de Lá menor, com muito bom gosto, né? Então vamos fazer agora o solo comentado? Então logo de cara já começo com um bend cheio de energia, né? Eu tenho a escala. Aqui a gente está pensando nessa pentatônica, ó. O desenho clássico dela, né? Então de novo, ó, usa um dedo de apoio aqui, tá? Ó. Se você botar um ligado a mais, um ligado a menos, não tem problema não. Esse final com o dedo 4, pra mim, é confortável. Você pode terminar com o dedo 3. Fique à vontade. Ó. Tá? Continuando, um slide. Substituir o dedo 1 pelo dedo 3 com o bend. Viram? Ó. Outro slide. Com a conclusão. Outra frase em Lá menor. Pegaram? Então. Ó, continuando. São duas frases que podem te confundir com as notas. Vou fazer essas duas frases novamente. Ó. Aqui tu faz com o dedo 4 ou o dedo 3, ó. E eu vou fazer um slide com essa mesma nota lá para a 12ª casa. Viram? Tá, ó. O dedo 3 também pode ser bom. Só até aqui, lá do início. Ó. Continuando. Ó. Aqui que eu já começo o clichê. Esse clichê aqui, vocês vão fazer ele 10 vezes. Só que o detalhe é que você precisa contar as 10 vezes.
Você presta atenção na harmonia do baixo e da guitarra, tá? E aí você vai passar pela sequência todinha de Lá, Sol, Fá. Quando chegar no Lá de novo, você faz duas vezes. E aí deu tempo certinho. Com a trilha vocês vão perceber. Tá bom? A conclusão, depois desse bend, ó. Então o solo veio até aqui, tá certo? Vou colocar a trilha pra gente tocar somente esse solo, essa parte do solo. Deixa eu voltar aqui um pouquinho. Ó. Ó. Viram? Você faz aqui, ó, fazendo clichê. Quando você chega nesse Lá, você faz mais dois clichês e dá tempo de fazer aquele bend final depois do clichê. Tá certo? Aí o solo principal foi embora e vem as frases do final do solo, tá? Uma frase muito linda, tudo pensando no Lá menor. Então a próxima frase é essa aqui, ó. Na 19ª casa. Ou com o dedo 2, eu acho que o dedo 2 é mais confortável, ó. Tá certo? Cuidado com esse bend agora, ó. Tá, ó. Ah, ó. Tá bend de um tom e meio. Cuidado com esse outro bend aqui, ó. Ó. Esse é um bend de dois tons. Por isso que eu faço ele com o dedo 3 e depois substituo com o dedo 4 para fazer a frase toda. Tudo bem? E finalizando, tá? Aqui a pestaninha na 15ª casa vai ajudar. Aqui a nota ligada. Você vai fazer isso 5 vezes. Tá? E acaba o solo definitivamente para entrar aí o último verso da música, tá? É um solo que você tem que tomar muito cuidado com a precisão das notas para ficar bem parecido com o original. Uma coisa que eu percebo ouvindo os discos do Led Zeppelin, né? Que o Jimmy Page, ele sempre foi assim, muito criativo com as pentatônicas, tá? Um cara rei do blues, né? Muito bom de blues. Muita influência desse estilo do blues dentro do rock and roll, né? E ele não faz, assim, escalas mirabolantes. Ele usa o tempo todo pentatônica, mas com muito bom gosto e com muita criatividade, tá certo? Bom, já estamos no último verso da música. E aí, nós vamos tocar esse trecho agora com a trilha para você ver como é que ele funciona. E eu vou fazer ele devagarzinho com a sua tablatura, tá certo? Não vou nem colocar a distorção, não. Vou deixar ainda com um som limpo, para vocês observarem, tá? Reparem que na hora de você cair para a base com pau e acorde, né? Você não vai conseguir cair no Lá menor a tempo. Você tem que cair no Sol, porque você está terminando o clichê lá embaixo. Ó. Agora. Ah lá. Três vezes. Terceira vez. A quarta é diferente. De novo. Olha o Fá. Antecipado, né? De novo Fá. Frase. Ó.
já deu para você verificar com a sua tablatura exatamente todos esses detalhes, mesmo tocando em tempo real. É muito tranquilo, tá? Vamos aos detalhes, mas deixa a sua tablatura aí do seu lado, ela pode te ajudar, tá? Então, logo que você sai do solo, né, não deu tempo de fazer o Lá, você vai fazer três vezes a sequência, tudo com power chord de Lá, Sol e Fá, ó. Vou botar um som mais agudo. Ó. Perceberam que eu tenho um swing nesse Fá? Ó. Três vezes. Tá? Depois da terceira vez, você faz se você quiser, porque na gravação original nós temos várias guitarras. Uma delas faz isso aqui, ó. Eu gosto de fazer isso mesmo interrompendo a base, deixo lá o baixo, a bateria segurando para mim, o outro violão, porque isso aqui é marcante, é uma frase marcante. Você faz da quarta frase em diante. Ela vai acontecer aí três vezes. Ó. Ó. Nesse final, tu pode terminar com o power acorde de Lá. Mais uma vez, ó. Ó. Aqui eu tenho um Fá com sétima maior antecipado. De novo. E aí sim, a gente está encaminhando para as frases finais. O backing track lá do doidão lá tocando a guitarra, ele faz uma frase que é dele, né? Não está no original, né? Nessas horas dá vontade de mostrar o áudio original aqui, mas dá problema aí por causa de direitos autorais, né? Então, na verdade, a frase correta é essa aqui, ó. Logo depois desse Fá, ó, aí vem essa frase. Pouca gente percebe a presença dessa frase na guitarra solo, né, ó. Pegaram? Essa é a frase, tá? A tablatura tá escrita aí direitinho para vocês. E finalizando mesmo, nós temos aí uma sequência de bends uníssonos. Com guitarra com Floyd Rose, é difícil fazer isso, porque cada vez que eu faço isso, ó, a gente tá meio que desafinando. Podem perceber que quando eu faço qualquer tipo de bend, o Floyd Rose, ele acaba levantando e afina a corda de baixo, né? Por exemplo, eu tenho que fazer a notinha Ré, feito com o dedo 1, você vai fazer o bend aqui na corda de cima, tá? Da notinha Dó virar um Ré, tá vendo? Por isso que é bend uníssono, com o mesmo som. Mas não encaixa 100%, porque o Floyd Rose levanta, e quando ele levanta, ele desafina aquela corda que está lá embaixo. Esse tipo de problema não acontece com ponte fixa. Tá? Por isso que nessas horas a Les Paul, ela reina, né? Então eu vou fazer aqui mesmo com o Floyd Rose na Ibanez, né? Mas vocês não vai ficar totalmente afinadinho por causa desse sistema aqui de Floyd Rose, tá certo? Não repare se ficar um pouquinho desafinado por causa dessa limitação da Floyd Rose. Eu vou fazer essa sequência dos bends uníssonos para você acompanhar com a tablatura, tá certo? Tudo bem? Existe um ralentando aí nesses últimos bends, né? Vocês entenderam como é que é a técnica, né? Você vai utilizar aqui, ó, intervalos de terça, tá? No caso, você vai dar o bend só com a corda mais grave. A corda base, a corda mais aguda, vai ficar paradinha. Essa é a técnica do bend uníssono. Tá certo? Agora tocando junto com a trilha, vamos lá. Finalzinho lá do heavy metal. Ó. Aquela frase, ó. Agora. E é um tempo, né? Então, com isso, chegamos ao fim de mais uma videoaula de guitarra com a participação de um violão. Espero que vocês tenham gostado e a gente se encontra em nossa próxima videoaula. Um grande abraço a todos.